Iowa de Iowa para vencer e convencer. Agora é bandeira verde, começa a etapa de Princeton. O nome do brasileiro vai recebendo a merecida quadriculada. Estamos de volta agora com imagens ao vivo da Real Stock, Real Marcas, categoria B, que acelera nesse trecho final, nessa parte final, na segunda etapa em Curitiba. Já estamos aí em sessão classificatória, depois de tudo isso que aconteceu, todas essas emoções, essas ultrapassagens, essas vitórias incríveis da primeira prova das duas primeiras baterias da categoria A da Real Marcas. Agora você vai conferindo a outra história, a categoria B, que vem trazendo novos nomes, novas feras para você acompanhar, todas elas por enquanto lideradas por ele, por Ney Dilley. Tá aí o piloto da Ghost Racer. O Emerson já tá aprontando aí os seus gadgets para ir pra corrida. Não sei se ele já tá me ouvindo. Tá aí na escuta, Emerson? Estou sim. Estou terminando de organizar algumas coisinhas. Já vendo a classificação aí que já tá rolando aí. O pessoal já faltando um pouco mais de 5 minutos aí para acabar a sua classificação. Já tá aí sempre alerta, Emerson Tierkaus. Que aí você vai vendo o pole position, você vai vendo o Gustavo Vidal é o segundo colocado. O Caio Colletti é o terceiro. Vai iniciando a segunda fila, buscando baixar o seu tempo. Você vai vendo aí a passagem do Caio. Passa para a segunda posição. Ganha a posição do Gustavo Vidal e o Márcio Rincon também. Vai conseguindo aí o piloto da Bahia Race entrar na segunda fila. Gustavo Vidal cai para quinto. O Alexandre Santos é o sexto nesse momento. Sétima posição é do Diogo Espínola. João Tubino é o oitavo, Henrico Espada é o nono. E na décima posição, o Augusto Tristão. Serão mais duas baterias de 20 minutos para você. E você vai conferir todas as emoções aqui na tela da Xtreme TV. Porque você sabe, a velocidade é aqui. Com oferecimento de LocalWeb, os melhores serviços de internet do Brasil para a sua empresa. Estúdio Modelarte. Vamos lá, já vamos mostrando aí os trechos finais, os minutos finais da classificação. Por enquanto, segue inalterado o Ney lá na frente. Um tempo de 1:24.2. Com o Matheus Monteiro na segunda posição. Olha o Matheus aí, rapaz. Andando forte, um décimo apenas atrás, com o Caio Colletti ainda na terceira posição. Tá buscando recuperar a segunda. Vamos lá acompanhar o final da volta com ele. Vai completando, ainda não conseguiu melhorar o seu tempo. Vai ficando ainda na terceira posição. Vamos ver os outros pilotos que estão acelerando. Eu tava procurando aqui o Felipe Vaz, que tá na 13ª. Tá aí o Vaz, ele que anda pela mesma equipe do seu filho Pedro Vaz. É na 14ª posição agora. As três primeiras posições seguem inalteradas. O Rincon é o quarto.
O Aparício Félix com a Ghost Racer é o quinto. Aí o Aparício. Na sexta posição, o Gustavo Vidal vai caindo nesse momento, mas ainda tem chance de melhorar sua vida. João Tubino segue na sétima. Alexandre Santos é o oitavo. Aí na nona você vai vendo o Diego Espínola. E na décima, o Henrique Espada. Então, ainda nos primeiros, vamos dizer assim, já ensaiando os últimos movimentos para esse final de classificação. Você que está aqui acompanhando, não deixe de participar, mande o seu recado, o chat está à disposição. Ainda tem mais emoção, mais velocidade para vocês nessa noite, 22 horas e 46 minutos pelo horário de Brasília. Tivemos aí a Real Marcas A, com vitória do Felipe Lapena e do Alexandre Ruiz, um em cada bateria. Agora vamos ver quem serão os nomes da categoria B nessa segunda etapa. Lembrando que eu acabei não citando na última corrida, mas a galera vai acelerar toda semana a partir do mês de junho, então fique ligado, fique com a gente aí, acompanhe todas as emoções dessas etapas aqui na Xtreme TV. Você vai vendo aí o Caio Colletti vai perdendo posições, vai caindo pra quinta. O Ney se mantém na primeira posição, o Aparício Félix é o segundo. Olha o Aparício, hein? Nome forte pra prova de hoje, Matheus Monteiro é o terceiro. O Henrique Espada de décimo vai pra quarta posição. O Caio ainda luta ali na quinta pra melhorar a sua vida, ele que tá aí com o Ford na quinta posição. O Márcio Rincon cai pra sexta e já esteve na quarta. Por enquanto, o Ney segue na ponta. Ney de Lei. Falei o nome certo dele, Emerson? É isso mesmo, até tava perguntando aqui pro pessoal da equipe, é Ney de Lei mesmo. Então tá aí, ó. Ney de Lei, 1:24.286 é o tempo do piloto da Ghost Racer, por enquanto imbatível. Mas sendo ameaçado, né? De uma certa forma. Você vai vendo aí na segunda posição, Aparício. Então, por enquanto, vai sendo uma primeira fila toda da Ghost Racer. Vamos mostrar a galera lá de trás, a partir da 13ª. Tá aí o Jarbas Munhoz. 14ª posição, Augusto Tristão. 15ª, o Rafael Gonzalez. 16ª posição, o Ivinho Koschenberger. 17ª, do Felipe Vaz. 18ª posição, do Pablo Bauer. 19ª posição para o Richard Valandro. 20ª posição para o Luciano Minossi. 21ª para o Rodrigo Xixoff, que vai fechando agora a sua volta. Vai ficando na 21ª. 22ª é o nosso homem capa, Felipe Porto. 23ª, o Fábio Tranquilim. 24ª posição, tínhamos o Ailton Cunha, mas já levou para os boxes. 25ª é do Guilherme Rocha. E na 26ª, o Carlos Feuze. Isso, tem mais gente aqui, rapaz. O Marcelo Lacerda na 27ª. Kleber Silvestre é o 28º. Rodrigo Oliveira já recolheu na 29ª. Temos mais pilotos do que na categoria A. Então, é uma previsão de uma disputa tão interessante, tão intensa, e lutas por ultrapassagens no mesmo gabarito que a A, o Emerson. A B que, por enquanto, tá bem na fita em relação aí à administração, né? Então vamos ver se eles mantêm o critério, se esse sarrafo não baixa, né? É, que a gente viu aí pelo nível de punição bem menor do que foi na A, né? Ainda mais tem um ingrediente a mais aí pra essa categoria, que o setup é fixo, né? Então, todo mundo aí com o setup parecido, a tendência é que o pessoal ande junto por muito mais tempo. E me corrija se eu estiver errado, são 22 nomes dentro do mesmo segundo? Eu posso estar enganado. Deixa eu conferir aqui, rapaz. 22? É, 22 não. Não, 27 dentro do mesmo segundo. Ah, aguenta, hein? Como diz nosso amigo dono da equipe Chinel, Carlos Eduardo Maciel, Deus defenda. Olha quanta gente dentro do mesmo segundo. Esse pessoal andando junto vai ser interessante, hein? Ainda se você levar em conta que o 28º, que foi o último tempo feito, né, na pista, ficou 1:02 atrás, né? Só o Rodrigo Oliveira ali que não saiu pra pista. Mas então o pessoal tá muito afiado, tanto quanto na A. É, então a emoção vai ser a palavra de ordem nessa etapa. Tem mais gente acelerando, a maioria dos pilotos já completou a sua volta. Você vai vendo aí o Augusto Tristão
fechando na 15ª, o Ney Delay estava ali muito bem alocado na ponta. Tá aí o carro do piloto da Ghost Racer, um tempo de 1:24.2. É, rapaz, a Ghost Racer vem assobrando, trazendo uma galera de peso para a primeira fila. Aparício, Félix fecha na segunda, tá ali o Aparício. Mas é claro, vamos ter que ficar de olho aí nas punições. Foram poucas, se eu não me engano, foram apenas duas. Então vamos ter poucas alterações, mas a gente vai passar durante a volta de apresentação a posição de cada piloto. É, Emerson, mais uma bateria, mais aí, mais acontecimentos. Vamos aí para o terceiro quarto desse evento. É, Curitiba vai sendo uma etapa para se colocar no DVD do campeonato, né? Já na categoria A já tivemos essa luta intensa. Acredito que a segunda bateria tenha sido um pouquinho mais tranquila, né, no quesito ultrapassagens, mas o pessoal da B aqui acho que deve estar inspirado, né? É, com certeza eles vão estar mais inspirados aí. Eles têm, muitos pilotos aqui têm um bom, alguns nomes que eu já conheço do AV, de outras categorias que eu já corri também, que andam bem, andam forte. Tendo em vista que foi também na C e a D também aqui em Curitiba, foi muito disputado. A tendência é que, tanto já vimos na A que foi bem disputado, o pessoal andou legal ali debaixo das disputas, a B não tem por que ser diferente, né? Curitiba, com essa longa reta ali, o trecho de miolo sempre propiciou disputas em praticamente qualquer tipo de carro que é colocado aqui tem disputa, né? E esse carro aí que ajuda muito, com certeza a gente vai ter muita disputa aí o tempo todo. Vamos torcer que sim, se tá todo mundo andando no mesmo ritmo dentro do mesmo segundo, é pra ficar ligado, é pra ficar de olho nessa primeira bateria, pelo menos. Depois teremos a inversão de grid na segunda. À vontade, Emerson. Então fala, galera, aqui que chegou no finalzinho, né, da categoria ali, de o Daniel Keffer, de Cascavel. Fala, galera, muito show. Em breve tô aí no meio. Abraços, Daniel, piloto da Toyota no Brasileiro de Marcas. Então é mais um nome aí do automobilismo real, mais um piloto profissional a já ensaiar a sua inserção aqui no Brasileiro de Marcas, hein? Então fique ligado, é mais um nome forte para as próximas temporadas, hein? Espero que esteja aí logo na semestral 2, já que teremos 4 etapas pela frente. E a segunda vai se dar início agora, Emerson, porque já tivemos a passagem de sessão. Então vou ficar aqui com o carro do Ney Delay na tela para nos levar ao grid. À vontade, Emerson. Vamos ver se o pessoal vai mostrar aí, né, que tá mais afiado que o pessoal da A, e se todo mundo consegue passar o S de baixo, hein? É porque na A o pessoal ali, olha, e o pessoal que acompanhou, que esteve no briefing da categoria A, tivemos também pilotos da B, então foi um briefing único para os pilotos, então tem esse detalhe aí a ser colocado. E vamos para a largada, não tem volta de apresentação não, amigo. Vamos lá, vamos para a largada e vai começar a bateria. Já tem piloto levando o drive-thru. E aí você vai vendo o Ney Delay larga bem. Fiquei achando que ia ter volta de apresentação, mas vambora. Vambora, Aparício Félix segue na segunda. Consegue se manter à frente, Ney Delay. Vamos ficar de olho na terceira, na primeira curva, na passagem dos pilotos. O pessoal ficou um pouco mais disperso agora. Vamos travando a câmera pra vocês. Todo mundo vai passando tranquilamente. Parece que eu vi algum piloto ficando por ali, é uma impressão minha, o Emerson tá de olho. Mas acredito que não. Todo mundo passa inteiro. À vontade, Emerson. Eu percebi que o pessoal deu uma baixada na... E aí tivemos a... Olha aí, ó. Então vamos ter volta de apresentação, rapaz. Eu acho que talvez deu algum probleminha ali. O pessoal vai corrigir isso aí pra ter agora a largada em movimento. Agora imagina se a largada em movimento for conturbada, como vai ser, rapaz. Mas aí, até onde a gente viu ali, não sei se o pessoal já tinha recebido o aviso, tava todo mundo passando inteiro no S ali. Deixava valendo, né? Mas tudo bem, tudo bem. Vamos lá. Vamos aguardar aí a definição da direção de prova para a alteração da linha de comando para a largada lançada. Só aguardar aí a definição. É um procedimento que não demora muito. As posições do grid será mantida, né? E aí a gente vai poder passar para vocês a posição de cada um nessa primeira bateria. Xtreme TV, a velocidade é aqui. Com oferecimento de Localweb,
os melhores serviços de internet do Brasil para a sua empresa. Estúdio Modelart. Fica um abraço a todo mundo que está acompanhando, todo mundo que está aqui no chat da transmissão, no chat do YouTube também. Tivemos uma presença, presenças ilustres, tivemos aí uma galera de peso aí acompanhando. Fica aí o abraço a todos e você que é amante do automobilismo virtual, não deixe de compartilhar nas redes sociais, Twitter, Facebook, manda brasa, que velocidade não falta aqui na tela da Xtreme TV, então quem gosta da velocidade vai aproveitar com muito bom grado essa segunda etapa. E agora tivemos aí o reinício do server para consertar aí o problema da largada. A questão dos lastros, temos aí Rodrigo Inácio, Luciano Minossi, Guilherme Rocha, Felipe Vaz, Felipe Porto e Richard Valandro, todos eles aí, e também o Márcio Rincon. Então, na ordem, temos o Rodrigo Inácio com 50 quilos, junto com o Felipe Porto. Depois temos aí o Felipe Vaz com 25 e o Guilherme Rocha com 20. Depois com 15 quilos temos o Richard Valandro. Depois com 10 quilos o Luciano Minossi. Olha o Luciano com o lastro largando na segunda posição, hein? E depois o Rodrigo Inácio. Opa, perdão. E depois o Márcio Rincon com 5 quilos. São os pilotos que vão tendo aí os seus lastros colocados para essa primeira prova, para essa segunda etapa, já que na segunda bateria o lastro se mantém. Então temos aí a sessão do warm-up já reiniciada, o servidor também foi reiniciado, agora é só aguardar. O Emerson tá de olho aí na direção de prova, qualquer informação passa pra gente. O Bruno Oliveira já deixou aqui o recado, vai estar de olho também na marcas e pilotos, vai estar de olho aí no que vai acontecer aqui na GTR. O Renan Martins mandando aí o Project Cars BR aqui. Então a galera vai aparecendo aqui, mandando o seu salve. O Alexandre Bartico, que esteve na Real Marcas categoria A, também está acompanhando a prova hoje. O piloto da 2A, Brasil Speed GT Team, acompanhando também a prova. Fica um abraço a todos aí. Sessão de warm-up acontecendo. Agora é só deixar a cargo da direção de prova o reinício. Só liberar a galera. Parece que vai ser agora, hein, Emerson? Parece que a direção de prova já deu aval. Vamos lá esperar a passagem de sessão. Volta de apresentação nós teremos dentro de instantes. E como eu disse, ó, passamos de sessão. Mas eu vou lá no Ney Delay, que irá nos levar mais uma vez para o grid de largada. Agora já está sendo feito o procedimento aí, a gente já vai ter a largada aí agora de forma correta aí. Vamos ver, né? O pessoal vai, essa largada aí promete. Vou torcer que não tenhamos enroscões, né? Não temos nenhum tipo de enrosco, porque vai ser complicado. Vamos lá, vamos agora ver se vai. Agora sim aí você vai vendo o Pace Car logo à frente do Ney Delay. Opa, eu vou tirando agora o som de fundo aqui da transmissão, vamos lá. A começar pelo Ney Delay com a Ghost Racer na primeira posição. Aparício Félix é o segundo. Na terceira posição, Matheus Monteiro. E na quarta, o Henrico Espada. Quinta posição é para o Diego Espíndola. Sexta posição para o Caio Coletti. Sétima posição para o Márcio Rincon. Oitava posição é do João Tubino. Na nona, o Gustavo Vidal. E na décima, o Alexandre Santos. Décima primeira posição, Jarbas Munhoz. Décima segunda posição para o Carlos Tassi. Décima terceira, estaria o Rafael Gonzalez, mas não está. O 14º vai sendo o Rodrigo Inácio. 15ª posição para o Augusto Tristan. 16ª posição para o Ivinho Koschenberger. 17ª para o Felipe Vaz. 18ª posição, Pablo Bauer. 19ª, o Richard Valandro. 20ª é do Luciano Minossi. 21ª posição para o Rodrigo Xixoff. 22ª é do Felipe Porto. 23ª é do Fábio Tranquilim. 24ª é do Ailton Cunha. 25ª é para o Carlos Feuser, 26º é do Marcelo Lacerda, 27º é o Kleber Silvestre. São 27 que largam nesse momento. Eu acho que eu tinha dito Aparício Félix ou Luciano Minossi com o lastro, Emerson? Você tem como pegar para mim? Que eu acho que eu me enganei.
Minossi é o que tem lastro. Você falou que tá com 10 quilos de lastro. É, eu tinha dito que o Aparício tinha ficado com lastro, mas na verdade não. Só me corrigindo, errei. O Minossi tá largando lá de trás, então esse peso vai fazendo falta, vai fazendo uma diferença pra ele. A ausência do peso faz falta, não peso, né? Ninguém quer andar com lastro. E vamos lá. O pace car já vai recolher para os boxes, vai dando ali uma passadinha, vai dando uma passeada próximo da entrada dos boxes. E agora a Neide Leia que vai conduzir o pelotão. Vamos ficar de olho para a primeira bateria da categoria B da Real Marcas. Todo mundo devidamente alinhado desde antes da entrada da curva. Isso é bonito de se ver. Vamos ver se eles vão conseguir. Conseguiu então no último momento, Gonzalez, hein? Vamos ver se a categoria B continua a manter o critério em relação à categoria A. Teceram muitos elogios para a categoria B. Vamos ver na largada. Começa a segunda etapa da Real Marcas categoria B. Neidley ainda se mantém à frente. A gente trava a câmera para vocês. Na passagem dos carros, Ney já perdeu duas posições. Matheus Monteiro pula pra ponta, olha o toque. Olha como você vai vendo aí a passagem. Aí o pessoal vai ali pelo anti-cut pra não ter problema, pra não ter batida. Mas ficou o carro do Ivinho. Ivinho já ficou. Mas por enquanto uma largada tranquila, sem batidas mais fortes. Matheus Monteiro assume a ponta, Neidley é o segundo e o Aparício Félix é o terceiro. Quarta posição, o Caio Colletti. Larga bem o Caio. Vai se mantendo entre os ponteiros. Olha só o João Tubino e também o Henrico Espada na briga pela quinta. Vamos sempre travando a câmera para vocês nessa primeira passagem, nesse primeiro giro. E aí você vai acompanhando a passagem de todos eles. E aí você vai vendo os ponteiros mais uma vez. O Matheus Monteiro já consegue uma folga, já abre uma vantagem. E você vai vendo no S de alta. Olha como balança ali o carro do Aparício Félix. Você vai vendo todo mundo acelerando nessa primeira passagem. A galera ali movimentada no pinheirinho ali, teve bastante barulho de batida, o pessoal se encostando, mas por sorte ninguém chegou a passar aí da pista, tem tudo isso, mas o pessoal tá andando forte aí, já bem próximo, tá formando bastante trilho aí, bastante piloto seguindo o outro, né? Rapaz, e agora? Ficamos numa situação complicada, hein, Emerson? Porque fazendo um comparativo entre as largadas, qual foi a melhor? Eu digo de primeira bateria, né? Eu acho que o pessoal da A se saiu ali, mas porque fizeram uma velocidade bem mais forte ali, pelo que eu tinha reparado. Mas o pessoal aqui também só tivemos uns dois enroscos ali, tá de parabéns. Até porque o grid é um pouco maior do que o da A, né? É, vale ressaltar esse detalhe, né? Então, acho que são equivalentes, né? Equivalentes. Então, o pessoal da A ouviu aí as recomendações da direção de prova e as recomendações deram resultado. E a B vai mantendo até o momento o critério de uma excelente largada. Todo mundo ali andando muito forte, porque todo mundo tem o mesmo setup. E todo mundo andando dentro do mesmo segundo na classificação. Então, o critério vai sendo esse, todo mundo andando próximo, vai ser no braço, olha o Colletti. O Colletti deu uma espalhada, deu uma driftada ali. Agora o João Tubino aproveita, quem perdeu posições foi o Henrico Espada, que caiu para sexto, ele que vinha brigando com o João Tubino. Neidley é quem perde também, é o quinto. Na verdade eu tinha dito que o Aparício Félix tinha perdido, mas quem tinha perdido era o Neidley, o Aparício é o segundo. Já tem briga ali pela décima quinta posição. Ganhando algumas posições. É, o Vaz tá ali na décima. Olha só, ganhou 7 posições. Felipe Vaz, mesmo com lastro. Olha como ataca o Diego Espíndola. Dá uma espalhada, dá um chega pra lá. E o Felipe Vaz vem pra passar. Assume a nona e vai já para cima do Márcio Rincon. Que briga, hein? Com o Carlos Tassi. Não dá pra deixar aí de mostrar as disputas, tem que travar a câmera a todo momento, porque tem gente brigando em todas as posições, praticamente. Exato, enquanto vai tendo a briga do Aparício Félix, com o Caio Colletti, o Matheus Monteiro vai abrindo aí, já consegue abrir 2 segundos de vantagem em relação a ele. Tá numa situação bem tranquila aí, drive-thru para Alexandre Santos.
Já não começa bem a bateria, o piloto da Fire Rossi. E ali o Carlos Tassi briga com o Márcio Rincon. E o Felipe vai de olho, balançando o esqueleto. E você vai de carona com ele. Ele disse que tem corpo fechado, Emerson. Vamos ver. Falou que, né, o negócio de câmera on board com ele não dá problema, não. Testa pra ver depois. Tô fazendo agora. Vamos lá. De carona com o Felipe Vaz ao ataque ao Márcio Rincon na luta pela oitava. E aí você vai vendo quem ganhou e quem perdeu. Por enquanto o Colette se deu bem, rapaz. Largou em sexto. É o quarto. E olha só, o Felzer ganhou 13 posições. Carlos Felzer levou aí de 27º para 13º. 26º para 13º. Um excelente início de prova para ele. O Vasco no tromboard, ele conseguiu ultrapassar o Rincon ali, hein? Pronto. Mais uma posição. Vai me gastar a semana inteira agora. E o Felzer realmente fez uma boa largada ali, ganhou várias posições. O pessoal vai tentando aproveitar, né, esse início de corrida aí. Enquanto isso, quem tem aproveitou bem as brigas foi o Matheus, que a Matheus Monteiro, que agora é 2,6 segundos de vantagem. Vai fazendo a parte dele, né? Olha só! Olha como já vem fazendo a ultrapassagem o Aparício. Não faz um bom traçado, cai o Colette, cai para quinto lugar. O Neidley assume a quarta. Tubino é o terceiro. Aparício Félix retoma a segunda posição e o Henrique Spara tá ali de olho. E nisso vem chegando um tal de Felipe Baez. Com lastro e tudo, ali na oitava. E já vem para atacar e já foi. Não deu nem tempo de mostrar o Carlos Tassi direito na sétima. Já ficou à frente. Vai correndo contra o relógio agora, Felipe Vaz. E vamos lá com o Henrique Espada, hein? Olha o Henrico junto com o resto da galera. O Caio Colette, o João Tubino. Tá ali na alça de mira. Vamos lá. O Caio vai ficando à frente. Tem uma Ghost Racer ali no meio. É a Ghost do Neidley. E com isso o Felipe Vaz vai chegando e vem trazendo companhia. Vem trazendo, vai sendo um sexteto ali. Contando com o Vaz. Estando 13 minutos pro final dessa primeira bateria. Ainda tem mais 20 minutos de prova para vocês aqui em Curitiba, para lá, Real Marcas B. Aí o Colette junto, Bini, a briga pela última vaga do pódio. A gente tem que falar a respeito também do campeonato, né? Como tá a situação da categoria B, onde nós temos o Rodrigo Inácio na ponta, com 43 pontos, empatado com o Felipe Porto. Os pilotos estão mais lá para trás. Carlos Tassi é o terceiro da tabela. Tá numa situação um pouco tranquila. É o Tassi que tá brigando ali com o Rincon para tentar pegar a pole na segunda bateria, né? Lembrando que os 8 primeiros serão invertidos. E o Tassi, tendo em nono ali, precisa ganhar uma posição para quem sabe fazer a pole. Então, é o momento certo ali pro Carlos Tassi, para pensar no campeonato. Enquanto isso, Gustavo Vidal e Felipe Porto já vem. O Felipe Porto vai buscando ganhar posições logo, para não ficar complicada a sua vida na segunda bateria. Já vai ganhando a décima primeira. Mas vai ficando à frente. Na verdade, ia ganhando a décima, né? Mas o Gustavo conseguiu se manter. E tem carro ficando a batida. Fogo amigo, hein? Sem querer ali o Carlos. Deixa eu ver aqui o Carlos Felzer. O Richard Valando. É, foi quase um fogo amigo ali. Não teve culpa no que aconteceu. É. Às vezes joga o carro e acabou que o carro dele foi arremessado justamente em cima do companheiro de equipe. Ele acabou que os dois se tocaram. E vai costurando o grid agora, João Tubino, hein? Tenta passar ali pelo Aparício Félix de todo jeito, mas não dá. E o Caio Colette ali no meio da história, ainda se mantém na quarta. E o Vai chegou, hein? O Vai chegou e trouxe com ele também o... O Márcio Rincon, exatamente. Você vai vendo aí a passagem dos carros. O Caio Colette assume a terceira. O Tubino agora numa situação complicada com o Neidley. 11 minutos gestando pro final. Olha o Henrique Espada. Opa, vontade, Emerson. O Carlos Tassi, que via na nona, não consegui pegar o que houve, mas parece agora na 23ª posição. Caiu muito no grid aí, vai ter que fazer uma corrida de recuperação pra segunda bateria, hein? Sendo difícil pro Carlos Tassi, vai complicando a sua vida no campeonato, mas com isso vai perdendo um pouco de lastro.
E mais carro ficando, o João Tubino. E a batida forte. João Tubino se estranhou ali, voltou para a pista de maneira meio perigosa, sobrou pro Márcio Rincon, Emerson, confere. Isso mesmo, o Rincon foi atingido por ele ali. Com isso, quem se deu bem ali foi, acho que o Ney de Lei ali, que já vem na quarta. E olha o Vaz, hein? Desculpa, foi o Gustavo Vidal que conseguiu a sétima posição. E olha o Felipe Vaz na quinta posição. Tá muito bem nesse momento da prova. O Vaz vai trazendo o Rico Espada com ele. O Ney de Lei é o quarto. O Caio Colletti é o terceiro. Aparício Félix é o segundo, rapaz. Aparício Félix. Esse já é lobo velho do AV. Tá muito bem na prova. Tá muito bem nessa primeira bateria o piloto da Ghost Racer. Mas não tanto quanto Matheus Monteiro, que vem para abrir mais uma volta. Abrir a volta de número 7, Emerson. Estando 10 minutos cravadinhos pro final. Tem que segurar o ritmo do homem, hein? Mesmo, e olha, Ulisses, essa bateria tá sendo muito disputada. Onde a gente olha, tem carro lado a lado, triwide, pessoal disputando ali. Tá muito disputada, com certeza tá mais movimentada do que a da A. A B sempre procurando ser a referência, sempre procurando ser melhor do que a categoria máxima. E vão fazendo aí um serviço excelente. Aparício Félix agora é quem sofre. O Ney de Lei tá ali buscando a aproximação. E o Carlos Fuser, talvez por conta daquele toque, vai levando o drive-thru. E olha só, hein? O Caio Colletti vai para a segunda posição. Cadê o Aparício? Na terceira. Na terceira, e eu tô até acompanhando o onboard do Vaz aqui. O Vaz tá vindo com sede, hein? Ele vai tentar passar esses três. Rapaz, se esse cara passa os três na reta, é comemoração em Vila Isabel até amanhã de manhã. E você vai de carona com ele, por que não? Diz que câmera on board com ele não tem problema? Então vambora. Tá aí de carona com o Felipe Vaz, o quinto colocado. Tem aí o Ney de Lei pela frente. O Aparício Félix aí no visual. Você vai vendo aí a briga. O Felipe Vaz já vai pra cima. Deixa eu cruzar a linha de chegada. A gente abre a câmera pra você ver as duas disputas. O Caio Colletti vai conseguindo se manter à frente. Rodrigo Xixoff vai levando um gancho, um drive-thru. O Vaz já ganhou 12 posições. De 17º para 5º, Caio acabou ficando no anticut. Quase que o Ney de Lei consegue. O Henrique Espada namora ali contra a passagem. Mas tinha uma parede chamada Felipe Vaz que impediu que ele obtivesse sucesso. É, o Vaz tá disputando ali, deixou lado a lado, né? Com isso, o Espada não teve muito espaço ali. Ih, rapaz, agora um toque. Eu vi ele vir on board até do Espada aí. O pessoal tá muito próximo e eles estão bem rápido aí. Acredito que essa briga aí vai durar muitas voltas. É, não tantas, né? Faltam 7 minutos. É aquele momento onde quebra o pau, você lembra? É, então, daqui a pouco ainda não. Ainda falta 2 minutos pra começar a hora do recreio, né? A hora do recreio. O quebra-canela, né? É, rapaz, olha. Tem carro na época de escola, né? Que lembra que esperava o recreio pra jogar bola, né? Então, o pessoal espera a hora do recreio ali pra quebrar, pra todo mundo tentar ganhar a posição. Agora, os 5 minutos do racha, né? A parte do racha. Vamos lá. Caio Colletti vem na terceira. Vamos passar o pessoal lá de trás também? Não posso esquecer, né? 25º ali, o Marcelo Lacerda. O Alexandre Santos ficou pra trás. Tem aí também o Rafael Gonzalez, o Carlos Tassi. O Jarbas Munhoz e o Ivinho com problemas aí na 18ª e o Carlos Feuser passando pelos boxes. O Luciano Minossi com o Lastro aí é o 15º colocado. Pablo Bauer é o 14º, na 13ª o Fábio Tranquilim, 12ª posição do Felipe Porto, 11ª o Richard Valandro. Rodrigo Inácio é o 10º, Márcio Rincon é o 9º. O Diego Espínola o 8º e na 7ª o Gustavo Vidal, o Henrique Espada é o 6º. Olha o Espada. Ih, rapaz, o Espada tá só de olho naquele acontecimento, naquele salseiro ali. O Espada vai embora, se afasta, volta, observa, não fala nada, só observa. E o Emerson também. Quem parou de observar foi o Vaz, né? O Vaz já conseguiu a quarta posição ali, passou o Colletti.
Ele tá possuído, rapaz. Ele tá vindo com tudo. Ele vai, espera um pouco, começa a atacar, tenta passar, de repente o Colette vem ali pra cima dele, ele vai e defende. O Barça tá inspirado hoje. Com lastro e tudo, né? Isso é importante ressaltar. E aí tá difícil pra ele passar. Que o Ney de Lei fecha a porta. Então você vai vendo aí, eles vão abrir a volta de número 10. Todos eles guiados por Matheus Monteiro na ponta. Ney de Lei vem junto aí, olha só, hein? Vai ser difícil esse pódio, hein? Esse segundo e terceiro lugar vai ser disputadíssimo. O Vaz tá dando ali um puxão de orelha em alguém, hein? É, me deu uma balançada em alguém ali. É, olha aí. E você vai vendo, todo mundo encontrando seu espacinho. Matheus Monteiro já abriu uma boa vantagem. Já de mais de 5 segundos, hein? Tá muito bem, Matheus Monteiro, fazendo o que fez o Felipe Lapena. Só que muito antes, né? Não teve adversários nessa primeira bateria. Não vai tendo, por enquanto, adversários o Matheus Monteiro. O Ney de Lei segura a onda do Felipe Vaz. E tá só esperando aí uma oportunidade pra passar. E ele, aparentemente, o Emerson, tava com carro pra chegar no Matheus Monteiro, hein? É, com certeza, hein? Tá muito rápido. O Ney agora ali tá vindo na segunda junto com o Vaz, né? Então, agora fica aquela amostra de que o piloto que consegue fazer a primeira volta ali na frente limpa tem grande tendência a disparar na frente, né? E olha o Vaz. E agora o Vaz vai. Faz a ultrapassagem, a segunda posição é dele. Vamos ver se ele consegue consolidar a posição. Vamos de carona com o Ney de Lei. Aqui na reta. Vai fazendo a linha defensiva daquele jeito. Já escolhe logo o lado. Enquanto isso, os outros três que estão logo atrás só acompanham. Estão observando. Olha ali, você vai vendo o carro do Aparício, do Henrico Espada e também do Caio Colette. O Vaz vai ficando à frente. Se consolida na segunda. O Colette foi lá fora. Vai perdendo várias posições. Chegou a figurar na sétima, voltou para a sexta e perdeu a sexta de novo. Para o Gustavo Vidal. Agora o Felipe Vaz respira aliviado. Só que vai ser muito difícil tirar qualquer diferença em relação ao Matheus Monteiro nesse momento. Você vai vendo aí o Matheus. É, o Matheus abriu 7 segundos e meio. Nesse momento em relação ao Vaz, já ficou meio difícil ali, né? O Vaz teve que travar uma dura batalha ali quando ele chegou na quinta, até conseguir pular para esse segundo lugar. E essa briga para a terceira posição no pódio vai render, porque tem três carros ali, o Ney de Lei, o Aparício Félix e o Henrique Espada disputando. Quer apostar alguma coisa? Não, melhor não. Melhor não, né? Tudo tá certo. Vamos ver se o Henrique Espada também não surge ali do nada. Para ganhar essa terceira posição, o Ney de Lei vai fazendo a parte dele, já que não conseguiu manter a liderança, pelo menos para terminar com o pódio. 2 minutos e 55 restando para o final. Vamos ter ainda 3 voltas pela frente. Matheus Monteiro, vamos ficar na dúvida também se o Matheus vai segurar o ritmo, se vai pisar fundo no andar direita e abrir uma volta a mais. Vamos ficar de olho. Por enquanto, na inversão de grid, temos o Matheus Monteiro na oitava, o Felipe Vaz na sétima, o Ney de Lei na sexta, Aparício Félix na quinta, Henrico Espada na quarta, Gustavo Vidal na terceira, Caio Colette na segunda e Diego Espínola na primeira, hein? São os pilotos que irão participar, estarão com as suas posições invertidas na próxima bateria. Ali você tem Márcio Rincon com o Rodrigo Inácio, líder do campeonato piloto da Bahia Racing. Andando um pouco mais para trás, o Richard Valandro perdeu contato, o Pablo Bauer vem junto com ele, o Fábio Tranquilin brigando com o Minossi. Minossi procurando diminuir o prejuízo aí na 14ª, qualquer posição para ele já é lucro. Pro Felipe Porto então nem se fala. Ali junto com o Luciano. Aí você vai acompanhando, olha o Luciano do alto, no ataque para cima do Fábio Tranquilin. Estando 1 minuto e meio para o final. Vai cruzar mais uma vez a linha de chegada o líder da prova, Matheus Monteiro. Felipe Vaz vem para o excelente pódio, largando de 17º. São 15 posições que o piloto vai levando nessa primeira bateria. Vai conseguindo tirar nessa primeira bateria. E olha o Ney de Lei.
nada do Henrique Espada conseguir passar sequer o Aparício Félix. Vai aí mostrando que a dificuldade é tão grande quanto na A quanto na B. E segue, Emerson. Vai tendo uma briga na sexta entre o Caio Colletti e o Gustavo Vidal ali. Eles saíram do S de baixo ali, vindo, batendo porta e vem tentando um mergulho ali o Gustavo. Tá na tela aí o Caio Colletti com o Gustavo Vidal. Mesmo largando uma posição atrás na próxima bateria, é importante conseguir um bom resultado agora. Matheus Monteiro vem aí com uma grande vantagem em relação a Felipe Vaz. Não encontrou adversários, vai largar na oitava posição, vem abrir a última volta. Não vai dar tempo para tirar o pé, então que acelere. Vai cruzar a linha de chegada faltando mais ou menos 8 segundos. Então tá aí, Matheus Monteiro vai abrindo a última volta. Matheus Monteiro é o ponta, Felipe Vaz é o segundo e Neide Leia é o terceiro, hein? Vão se formando os trios e teve um carro ali parado. Agora eu não sei de quem foi, rapaz. Tem um carro ali parado na reta, Neide Leia e Aparício Félix. Quem vai levar a melhor, quem vai levar a última vaga nesse pódio? O pessoal andou no ritmo constante nos minutos finais, não houve aquele sprint, né? Mas o Vaz veio andando desse jeito desde o início e vai conseguindo levar para casa a segunda posição. Matheus Monteiro vai abrindo. Gustavo Vidal acabou passando reto ali no S de baixo, acabou passando os dois pilotos pela grama, mas devolveu a posição aí, ficou atrás do Colletti e do Spindola. Colletti que nesse momento é o sexto. Spindola é o sétimo, Gustavo Vidal o oitavo. Olha a travada de roda do Diego Spindola. Caio Colletti se mantém. Vamos lá com o Matheus Monteiro. Que vem feliz da vida, tranquilo. Talvez a vitória mais tranquila por enquanto das três baterias que se desenrolam aqui da Real Marcas. Vem pra vencer, Matheus Monteiro. Debaixo do capacete, feliz da vida, vai levando para casa a primeira vitória da primeira bateria. Matheus Monteiro leva para casa a vitória aqui em Curitiba nessa primeira bateria. Segunda posição é de Felipe Vaz e na terceira Neide Leia. Neide Leia consegue levar a Ghost Racer para o pódio. Quarta posição do Aparício Félix, Henrico Espada é o quinto e ali lado a lado Caio Colletti junto com o Diego Spindola. Depois tivemos aí o Rodrigo Inácio na oitava, Márcio Rincon na nona e Richard Valando na décima. Completando, tivemos aí o Pablo Bauer, 11ª posição do Fábio Tranquilinho, depois o Luciano Minossi, o Felipe Porto, o Jarbas Munhoz, Carlos Tassi, Ivinho Concheburger, Kleber Silvestre, Alexandre Santos e Gustavo Vidal. São aí os 20 que completam, depois o Lacerda, o Felzer, o Gonzalez que ficou para trás. O Xixof já recolheu, o João Tubino também. Matheus Monteiro levando para casa, Emerson. Uma bateria tranquila, mas tranquila para ele impossível, né? Agora é manter o critério, né? É, ele... Pelo que eu tinha falado, né? Quem tá fazendo a primeira volta limpa ali, tá conseguindo sobressair. Aproveitou muito bem ali, conseguiu abrir uma vantagem enquanto o pessoal brigava pela segunda posição. Uma vitória muito merecida, manteve o ritmo, conseguiu abrir... Agora vamos ver para a segunda, aí, largando da oitava, tendo que recuperar. E o Vaz, né? O Vaz tinha saído da 15ª, conseguiu aí um segundo lugar, agora largando ali na sétima. Vamos ver o que ele pode aprontar, né? Vamos lá, vamos chamar os três para entrevista: Matheus Monteiro, Felipe Vaz e Neide Leia. Os três vão chegando aqui para falar com a gente. Vou laçar aqui o Ney, enquanto o Emerson vai buscando aí o Matheus Monteiro, vai fazendo aí a sua passagem, levando o carro para os boxes. Vamos lá, vamos conversar com os três primeiros, a começar pelo piloto da Ghost Racer, que já tá aí com seu carro na tela. Ney, parabéns, conta aí pra gente como foi essa bateria. Você que largou ali na ponta, teve problemas logo na largada, mas foi de uma dificuldade tremenda, né? Mostrando aí que a categoria B tá bem equiparada com a A no quesito emoção, né? Conta pra gente como foi pra você, fica à vontade, parabéns pelo pódio, o espaço é seu, rapaz. Bom, boa noite a todos. É uma alegria estar aqui novamente, né? Chegar em terceiro. Eu fiz uma volta espetacular no quali que eu jamais imaginei acertar as três parciais. Então eu acertei, larguei na pole
né? E fiquei muito contente com isso. Mas na minha largada ali, eu acho que talvez a minha estratégia não foi muito boa. Eu fiquei muito por dentro ali e acabei passando reto, né? Eu tive que dividir a curva ali, acabei passando reto. Mas depois recuperei e a corrida foi muito puxada, muito pegada. Enquanto a gente ficou brigando ali, o segundo, o terceiro e o quarto, né? O Monteiro aproveitou para ir embora, né? Foi mais que certo ele. O Vaz chegou muito forte na corrida. Eu até agradeço a ele que um momento ali da corrida ele me ajudou, eu ajudei ele, ficou na minha cola, eu consegui passar, ele também conseguiu passar, não lembro o que era ali agora até, mas foi muito forte. Agora chegar em terceiro, eu fico muito contente, agradeço muito a equipe, o Ghost que tem trabalhado forte, o pessoal, muita gente boa, tem ajudado uns aos outros aí, e lógico que agradeço ao meu, os nossos patrocinadores, a nossa patrocinadora, o Insights, que tem ajudado a gente aí em todo momento. É isso aí. Valeu, Ney, é isso aí, parabéns, boa sorte na segunda bateria, ainda tem mais 20 minutos de pedreira pela frente, você que vai largar na sexta posição, vai ter aí uma complicada largada pela frente, mas se for como aconteceu a primeira, vai ser tranquilo. Ney, vamos embora para a próxima, e passando a voz do Ney de Lei, vamos falar com ele, rapaz, o cara que veio com lastro, e não adiantou lastro, não adiantou câmera on-board, não adiantou duas câmeras on-board. Ele falou que tinha corpo fechado, né? E é o que parece, tem mesmo, rapaz. Felipe Vaz tá aqui pra falar com a gente. Filipão, parabéns. Boa prova lá de 17º pra segunda posição. Rapaz, eu não tenho nem o que esperar de você na segunda bateria. Conta pra gente como é que foi a sua prova desenrolar ali na briga com os pilotos da Ghost. Fica à vontade, parabéns pelo pódio. O espaço é seu, rapaz. Boa noite, Ulisses. Boa noite, amigos da Extreme TV e amigos da GTR Brasil. É um prazer imenso estar aqui falando com vocês. Realmente a corrida foi bem interessante. Estava carregando aí um peso no carro, mas tinha dado umas treinadas. Sabia que se conseguisse acompanhar aí algum pelotão, dava para brigar por alguma coisa. Não esperava chegar na segunda posição. Realmente as brigas aí do segundo pelotão acabaram me beneficiando, porque aos pouquinhos eu fui conseguindo chegar, depois que entrou ali na junto com o pessoal, pega o vácuo, aí a gente vai junto, né? Como o próprio Ney falou ali mesmo, tá, eu em determinado momento eu vi que para poder sair daquela confusão eu tinha que ajudar ele a fazer uma ultrapassagem, aí fiz isso, me aproveitei também, fiz a ultrapassagem, depois ele acabou dando uma espalhadinha. E aí eu consegui ganhar a posição, eles voltaram a brigar lá atrás, aí não tive mais que me preocupar, a não ser tomar conta do retrovisor ali. E aí finalmente consegui tirar aí um bom resultado. Na corrida passada foi um bom resultado, eu cheguei em quarto, em oitavo, fiquei na quarta posição do campeonato, mas agora tem aí bons pontos, vamos para a segunda bateria aí, que tem muita coisa pela frente ainda. Parabéns aí ao Ney pela terceira posição e ao Matheus aí, que tá aí levinho, tá, mas agora vai encarar aí um monte de gente pela frente, vamos ver como é que vai ser a corrida dele, boa sorte aí, obrigado. Valeu, Vaz, é isso aí, boa sorte na segunda bateria, vamos falar agora com ele, rapaz. Depois do Vaz, tem como disse o próprio piloto, o Magrinho, que levou essa vitória aí, tranquila, não tem nada com isso, amigo, a questão do lastro, ele aproveitou a vantagem e pulou lá na frente na hora certa e tá aqui pra falar com a gente. Matheus, parabéns, solta a voz, conta pra gente como é vencer aqui em Curitiba, primeira bateria, tem uma segunda pedreira pela frente, conta pra gente como foi sua prova e o que esperar da segunda bateria. Rapaz, parabéns pela vitória, o espaço é todo seu. Obrigado, boa noite a todos. Ah, eu larguei bem, pulei na ponta. E daí fui administrando e contando com a briga do segundo e terceiro e abrindo, depois foi só administrando. Agora, como o Vaz falou, tava leve, né? E agora é só enfrentar a pedreira, como diz ele. Vamos lá. Vamos lá então, Matheus, boa sorte na próxima bateria. Emerson, peço aí, por gentileza, para encaminhar o Matheus para o seu box, porque agora os assuntos retomam para a segunda bateria, coisa nova, corrida nova, edição de grid, os oito primeiros vão ter aí as suas posições trocadas e, ao que tudo indica, não vai ficar devendo em nada no quesito emoção, né, Emerson? Agora, inversão de grid, alguns pilotos ali que
tiveram que perder um pouco de posições, vão largar um pouco atrás ali da linha dos 10 primeiros, né? Então a tendência agora é o pessoal vir mais animado para essa segunda bateria, vir uma disputa mais forte ainda, tentar vencer, tentar aproveitar, porque para a próxima etapa, de repente, dependendo do resultado, o piloto pode ganhar um lastro, né? E aí dificultar um pouco. Então a ideia, eu acho que é cada piloto tentar o melhor nessa bateria para manter uma constância no campeonato. Exatamente, vamos lá, vamos esperar agora o reinício do servidor, porque teremos aí a segunda bateria com grid invertido. Enquanto isso, a gente fica no aguardo aqui do restabelecimento do servidor, pra gente voltar com imagens ao vivo. O Emerson também tá de olho, ele deve ter caído também, né, Emerson? A liga prefere, né, derrubar um pouco o servidor e voltar pra evitar que dê algum conflito, algum problema ali de crash com os pilotos. E já tá vendendo certo, né? A gente já viu que melhorou bastante a situação. Há um jogo rápido ali, já a gente tá de volta dentro do servidor aí, já conseguindo ter imagens da pista. Então vou já também acessando aqui rapidinho. Daqui a pouco aí a edição de grid, teremos mais 20 minutos de bateria para vocês, 23 horas e 30 minutos pelo horário de Brasília. Olha só, velocidade não falta aqui na Xtreme TV. Tivemos aí a etapa da Real Marcas categoria A, com vitória do Alexandre Ruiz na segunda bateria e também do Felipe Lapena na primeira. Já acessando o servidor, os pilotos vão chegando, os lastros vão sendo aplicados. O Felipe Porto vai chegando. Felipe que teve dificuldades porque tinha um lastro de 50 quilos, isso é importante de citar. E vamos ter mais emoções. Um abraço a todo mundo que está aí acompanhando a transmissão no YouTube. Tem o Jadson Santos, tem o Brasil Speed GT Team, o Ricardo Rui, Rafael Barbosa, o Archangel Sky, todo mundo aí de olho. Perguntando, inclusive, quando é a próxima transmissão da categoria A. A próxima transmissão é na próxima semana. Falando aí do calendário, próxima etapa é em Velo Parque, dia 1º de junho. Será o palco da terceira etapa, tanto da Real Stock... Da Real Stock não, rapaz. Da Real Marcas A, B, C e D. Então, Curitiba ainda será palco das duas primeiras etapas, as duas etapas da C e da D. E depois partiremos na próxima semana para Velo Parque. Todo mundo já devidamente colocado no grid. Vou até aproveitar aqui o ensejo, se o Emerson já acessou o servidor, para dar o ok lá da direção de prova e, como diz Felipe, vai socar a ficha, meu. Porque tem mais 20 minutos de prova pela frente, então não vamos nos demorar, porque senão ainda acaba só amanhã, né? E aí o pessoal precisa levantar cedo, senão a patroa briga. Vamos lá. Vou entrando já com imagens ao vivo para você, assim como fiz na categoria A. Vamos mostrando aqui a pista, o traçado curitibano na categoria B. Nessa segunda bateria está aí o circuito localizado em Pinhais, com total de 3.695 metros, total de 12 curvas. Inauguração em 1967, esse é o traçado de Curitiba que você confere aqui na tela da Xtreme TV, porque você sabe, a velocidade é aqui. Com oferecimento de Localweb, os melhores serviços de internet do Brasil para a sua empresa. Estúdio Modelart. Esses são os apoiadores do automobilismo virtual, os apoiadores da GTR Brasil. E se você quiser saber mais informações sobre a liga, acesse lá em gtrbrasil.com. Lá você vai saber de tudo que rola no mundo GTR. Tem a Real Marcas A, B, C e D, tem a Real Stock também, com as suas categorias, e também a Porsche. Temos aí a Fórmula 3, e tem para todos os tipos, todos os gostos, para você que é amante do automobilismo. Vamos aí já com boa parte dos pilotos com o seu nome já no servidor. Deixa eu ver se tá faltando mais alguém. Acredito que não. Conversei com a direção agora, só tá sendo feito o arquivo, né, pra edição do grid lá, tudo direitinho. E já a gente vai passar de sessão aí. E você tava falando da pista de Curitiba aí, que pode ser o último ano dela, né, Ulisses? Rolam boatos aí que a pista no final do ano vai deixar de existir aí, pode virar um condomínio, né? Uma pena se acontecer isso, mas é um boato que rola aí.
É, tem esse detalhe, né? É uma pena, eu que sei bem como é esse problema por conta aí do Autódromo de Interlagos, né? Acabou indo embora com a promessa de que seria somente derrubado quando o de Diodoro já tivesse sido concluído ou em fase de conclusão, nem do papel saiu, né? Então ficamos aí com aquela cara de xoxo, uma pena. Ficamos na torcida que Curitiba não acabe, mas se acabar ainda resta o virtual aí para nos alegrar. É o que resta, infelizmente, mas fica aí a torcida. Já tivemos aí tantos circuitos pelo Brasil sendo depredados assim pelo poder público, uma pena. O interesse de pessoas não muito bem intencionadas com relação ao esporte, fica a frustração e a certeza de que o automobilismo não vai sendo realmente o esporte dos mais queridos. Eu espero que isso mude nos próximos anos e mude logo, porque é um esporte que tem muitos amantes no Brasil, e ficar fazendo um campeonato de estoque para correr na Argentina acho que não vai ser a melhor coisa do mundo, né? Então ou também a tendência é ter corrida de rua, né? Muita corrida de rua, chega uma hora que infelizmente não fica legal, já começa a virar uma coisa enjoativa às vezes. Então se ao menos tivesse sendo fechado autódromos para abrir novos, talvez compensaria, né? Apesar de Curitiba, Jacarepaguá, que tem uma história já dentro do automobilismo, Brasília, né, que começou a reforma e largaram lá porque desvio de verba, tudo, então parou a obra e ficou do jeito que estava lá até resolverem. Isso vai anos até, quem sabe, ter de volta a pista aí, ou quem sabe um milagre de alguém resolver a questão de Brasília e fazer novamente. Mas tem a previsão de um autódromo em Minas Gerais, né? Mas aí é aquela coisa, a gente vê dois autódromos parando para pensar em criar um. Ainda pensar, porque ainda não sai do papel, né? É a mesma questão de Diodoro, né? A questão de Diodoro que já está aí desenrolando há tempos e nada acontece. E vamos ser sinceros, né? É capaz de nem acontecer mesmo por conta aí dos problemas que ele tem aí já de muitos e muitos tempos. Inclusive a questão do ser um campo minado. Não encontraram lugar melhor, né, para fazer, para cogitar fazer um circuito. Pois é, e pior ainda é que até conseguiram uma solução, né? Uma pista de rua para Fórmula E. Incrivelmente conseguiram perder a etapa. Pra você ver, né? Somos muito competentes, né? É uma pena. Vai começar, hein? Vamos lá, vamos para a segunda bateria. O Rodrigo Inácio é quem vai conduzir todo esse grid nesse último quarto da prova. Deixa eu acessar agora sim, você vai vendo aí a mostra dos carros. E a gente vai fazer o passadão para vocês. Vamos lá, vamos abrindo aqui a tela com o piloto da Bahia Racing, Rodrigo Inácio Ponta. Segunda posição do Diego Spínola, terceira do Caio Colletti. Quarta posição do Henrique Espada, quinta posição é do Aparício Félix, sexto é o Neide Lei. O Felipe Vaz é o sétimo, o Matheus Monteiro é o oitavo. Nona posição é do Márcio Rincon. Décima posição para o Richard Valandro, décima primeira do Pablo Bauer. Décima segunda posição, Fábio Tranquilim, Luciano Minossi é o décimo terceiro. Décima quarta posição para o Felipe Porto, décimo quinto o Jarbas Munhões, décimo sexto Carlos Tassi. Décimo sétimo o Ivinho Koschenburger, décimo oitavo o Kleber Silvestre. Décima nona para o Alexandre Santos, vigésima posição é do Gustavo Vidal. Marcelo Nacerda é o vigésimo primeiro, vigésimo segundo Carlos Feuzer. 23ª do Rafael Gonzalez, agora sim vai largando o piloto da HBS. 24ª o Rodrigo Xixoff. 25ª é do João Tubino. 26ª é do Ailton Cunha. 27ª do Augusto Tristão. 28ª do Guilherme Rocha. 29ª do Rodrigo Oliveira. 29 pilotos na pista aqui em Curitiba. Vamos ver se essa não tem assim. Será que essa pode ser a largada perfeita? Quanto mais piloto tem, melhor fica. Pois é, pode ser a perfeita ou não perfeita, né? Torcer para que seja perfeita. Aí o pessoal já mostrou na primeira bateria que tá bem afiado, estão se respeitando. Então eu quero torcer muito para que seja a largada perfeita mesmo, que todo mundo consiga passar aí. Quanto mais gente disputando a prova, mais disputas a gente vai ter, né? E lembro que você tinha dito que na segunda bateria o pessoal já achava que sabia tudo, né? Vamos ver.
Às vezes o pessoal sabe tudo e tá ensaiado. Que aqui na GTR não tem largada teste, então é um detalhe interessante. Então o pessoal tem que ter toda a consciência do mundo. E vamos para a largada. Rodrigo Inácio vai conduzindo essa galera para mais 20 minutos de prova. Para o último quarto dessa etapa aqui da Real Marcas. Vamos lá, Rodrigo Inácio. Vai conduzindo todo mundo. Vamos abrindo a câmera para vocês. E aí está valendo. 20 minutos de prova. Segunda bateria começa. Rodrigo Inácio larga bem e se mantém à frente. Vamos ter que ficar de olho na primeira curva. Caio Colletti também vai se defendendo. Olha só, tem carro da Bahia indo lá fora. Abre a câmera. E aí teve piloto indo lá fora. E Felipe Vaz passou por todo mundo ali. Eita, tem mais carro sendo tocado. Pablo Bauer se engraçou com outro piloto que acabou rodando. E o Caio Colletti larga bem junto com o Henrico Espada e já vem na luta pela ponta. O Henrico Espada vai por fora para tentar ganhar duas posições ao mesmo tempo, mas os três ficam juntos. O Felipe Vaz vai chegando, hein? Olha o Felipe Vaz buscando mais um pódio. Márcio Rincon tomando o gancho com o drive-thru. Vai tendo a sua corrida prejudicada logo de cara. Emerson fica de olho lá no restante do grid, que eu tô de olho aqui na frente. No primeiro giro, o Rodrigo Inácio vai ficando com a ponta. Para ele vai sendo importante para o campeonato. Mas ainda. E olha o Caio Colletti como segura o carro. O Felipe Vaz vai aproveitando todas as oportunidades possíveis para andar na frente. Para namorar mais uma vez o pódio. Felipe Vaz. Essa largada não foi assim perfeita, mas também não foi nada ruim, né, Emerson? É, padrão. Ih, agora cortou. Ih, agora o Emerson com problemas aí no microfone. Vamos lá, quando ele voltar, ele vai deixar o recado. Agora voltou, rapaz. Manda abraço. É, eu acho que o botão aqui, acabei esbarrando, né? É, então, a largada comum, né? O pessoal acaba pegando anti-cut ali também, às vezes não tem jeito. Então, na largada, o piloto vai passando ali, se espremendo, pegando anti-cut, acaba que às vezes algo sobra pra alguém, né? Sobrou pra uma galera ali que acabou espalhando. E a prova segue com Henrico Espada e Caio Colletti disputando agora a ponta. Rodrigo Inácio cai para terceiro e Felipe Vaz aproveita para chegar de vez nessa luta pelo pódio, quiçá pela vitória. 17 minutos restando para o final, hein? Muita coisa acontecendo aqui em Curitiba. Por enquanto, Caio Colletti segura as pontas ali na frente. Henrico Espada vem. O Rodrigo Inácio já vai perdendo a posição para o Vaz. Já entra na zona de pódio de novo o Felipe Vaz. Com o lastro e tudo, vai encontrando o caminho das pedras e já vai em busca do Henrico Espada e do Caio Colletti. E logo ali na quinta, tem o Fábio Tranquilin e o Aparício Félix. E olha como vem o Henrico Espada. Vamos lá, de carona com ele. Para tentar buscar a ponta logo no início da bateria. E olha o Henrico Espada fazendo volta mais rápida. Aparício Félix desbancou todo mundo e fez um 24-6. Já falou aqui, agora é minha vez. Já botou de lado ali, já faz a ultrapassagem de novo. Caio Colletti, segura Caio. E aí, eita, complicou. Complicou porque agora trouxe mais gente. Só que ainda se mantém à frente. Parecia que eles estão de rali pulando o morro, né? O carro quicando pra todo quanto é lado. Segurou bem, inclusive. E o Vaz deu ali outro puxão de orelha. Ô, segura aí, rapaz. Não força, não. Se não der pra se manter à frente, deixa a vaga. O Vaz vai meio que pilotando e dirigindo a prova via sinal, né? De farol. É, vai fazendo dupla função ali o Vaz. Mas tá interessante esse início de prova. E ali você vai vendo o Aparício Félix, que tá sempre namorando com a liderança. Tá sempre entre os ponteiros. O Henrique Espada vem. Colocou de lado agora junto com o Caio Colletti. Quem é que leva melhor? Por enquanto o Caio segue na frente. Esse pelotão deve ficar aí junto por muito tempo, hein? Olha só, daqui a pouco você vai ver quem ganhou, quem perdeu mais. Mas um detalhe é, quem perdeu foi Rodrigo Inácio. E tem carro da Bahia Race indo pro box. Márcio Rincon, porque tomou drive-thru. Luciano Minossi também vai escalando ali já na oitava. Pablo Bauer é o nono, Jarbas Munhoz é o décimo, trazendo com ele o homem carro, Felipe Porto.
Vamos lá na frente. Olha como vem o Vaz. Virado no Jiraya. Vai fazendo a ultrapassagem ou tentando passar ali pelo Caio Colette. Mas é difícil. O piloto da Drone se mantém à frente. Se mantém na ponta, Henrique Espada. E o Vaz tenta. De todas as formas. Vendo a briga do Henrique Espada com o Caio Colette. Esse por enquanto vai sendo o pódio aqui de Curitiba nessa segunda bateria. E lá atrás você vai vendo mais gente andando junto. Tem a Fari Rossi ali no meio da história. Vamos na 12ª posição com o Alexandre Santos. Olha o Alexandre ali também junto com o Neidley. Não vai fazendo uma boa bateria, uma bateria razoável para o piloto da Ghost Racer. O Richard Valandro está ali acompanhando, junto na briga com o piloto da Fari Rossi e da Ghost Racer. Isso. Vontade, Emerson. O Felipe Porto, né, que tá apontando ali na 11ª, ele tá sofrendo bastante, né, com esse lastro aí. Pela questão até do setup travado, os pilotos não conseguem fazer algo muito diferente, né, para tentar compensar o peso. Então, ele nessa bateria tá tentando terminar bem as duas aí para somar o máximo de pontos possível. E o Felipe Vaz já deixou o Caio Colette para trás, só que com isso veio o Aparício Félix. Olha só, hein. Fica difícil a situação pro Felipe Vaz, porque ele tem que passar o Henrique Espada e ficar de olho no Aparício. O piloto da Ghost já vem pro ataque, vai tentar passar os dois. Forma-se um tri-wide, olha só o Aparício. Passou dois ao mesmo tempo, Aparício Félix e assume a ponta aqui em Curitiba. Manobra belíssima. Costurou o grid para ir direto para a primeira posição. Olha só o Ivinho ali também aparecendo no meio da história na 6ª posição. Na 7ª, na verdade. Atrás do Rodrigo Inácio. Vamos lá, vamos com o Aparício Félix. Que vem lutando pela vitória. Para garantir pontos importantes para Ghost Racer. Enquanto o piloto da Drone sofre com o ataque do Felipe Vaz. O Vaz quer porque quer ficar na frente. O Caio Colette também acompanha. O Caio que andou bons tempos aí na primeira bateria. Andou bons minutos nas primeiras posições. Só que acabou tendo um final de prova não muito bom. O Vaz que terminou na 2ª posição vem namorando talvez a primeira. E o Ulisses, o Matheus Monteiro que venceu a primeira bateria vem apenas na 18ª posição aí. Deve ter sofrido durante a corrida algum incidente, não sei se na largada. Mas o pessoal tá andando muito próximo aí, então o pessoal em pelotão, mas também tem a galera em várias ali, que nem na 19ª, 20ª, 21ª, todo mundo andando junto. E o Aparício Félix e o Henrique Espada vão fazendo o jogo do vácuo. Ali você vai vendo quem ganhou e quem perdeu. O Ivinho ganhou 10 posições e o Guilherme Rocha, que tá aí na 15ª posição, ganhou 13. Agora na 28ª posição. Essas são as emoções da segunda etapa da Real Marcas categoria B que você confere aqui na tela da Extreme TV, porque você sabe, amigão, a velocidade é aqui. Com oferecimento de LocalWeb, os melhores serviços de internet do Brasil para a sua empresa. E Estúdio Modelart. O Diego Espínola já deixou o recado aí que foi tocado na largada. E vai tendo que acompanhar agora pela transmissão restante da prova. Aparício Félix é o primeiro, Henrique Espada é o segundo, Felipe Vaz é o terceiro. Acompanha ali o Caio Colette na quarta, observa, perdeu um pouco de contato, Fábio Tranquilinho já vem pro ataque. Junto com ele o Rodrigo Inácio Ivi e Kochenberger, o sexto e o sétimo colocado. Vai dando uma passeada lá na grama, Luciano Minossi. Jarbas Munhoz é o nono, Felipe Porto é o décimo, Pablo Bauer é o décimo primeiro e Neidley é o décimo segundo. Alexandre Santos vem ali pelo meio do grid na 13ª, Richard Valandro é o 14º e na 15ª Guilherme Rocha. Gustavo Vidal o 16º, João Tubino o 17º. O Rodrigo Xixoff vem na 18ª, trazendo o Matheus Monteiro junto com ele. Marcelo Lacerda acompanha nessa disputa, Augusto Tristão e Rodrigo Oliveira. E o Carlos Tassi tá ali também, brigando com o Ailton Cunha e na 25ª o Márcio Rincon. 26ª do Carlos Feuzer. Rafael Gonzalez é o 27º, Kleber Silvestre já abandonou e o Diego também. E lá na frente a briga continua, Emerson. O pessoal pode não ter ficado muito afiado na largada, mas o desenrolar da prova já é uma amostra de que esse campeonato
vai ser bem democrático, né? Pois é, agora a gente vê ali que o pessoal tá andando mais próximo, andando muito lado a lado, inclusive o pessoal agora tentando ter paciência pra não causar acidentes, alguma coisa, mas tá muito disputado mesmo. Eu tô acompanhando o Vaz aí, ele tá só espreitando ali, vendo a briga do Espada com o Félix, pra quem sabe sobrar uma vitória pra ele. Quem sabe, rapaz, quem sabe vai sair daqui com mais lastro, mas o Henrique Espada não tá interessado em nada da história do Vaz. Quer saber da vida dele, quer passar o Aparício Félix e levar a vitória. Ele tem 10 minutos para isso. Chegamos à metade dessa última bateria. Chegamos ao último oitavo desse evento. E olha como vem. Olha como vem agora Henrique Espada. E Matheus Monteiro leva a drive-thru. Como se já não bastasse todos os problemas pro ex-vencedor. O último vencedor, na verdade. Ainda vai tomando um drive-thru pela frente. E Matheus Monteiro, tá difícil a situação pra ele, enquanto lá na frente não tá nada fácil. A briga do Felipe Vaz com o Henrique Espada. O Vaz já passou, assume a segunda. Vaz pela primeira vez consegue andar na frente do Henrique Espada e já vai ensaiando um ataque pra cima do Aparício Félix. Aparício que não tem lastro. Confere, Emerson. Aparício realmente não tem lastro. Então mesmo assim não consegue imprimir o ritmo, não consegue andar muito à frente. O Felipe Vaz vai se utilizando do que pode da pista pra ganhar essa posição e você vai de carona com ele. O homem no corpo fechado aqui da GTR. O Ney de Lei tá ali no box, não sei se tá cumprindo punição ou arrumando o carro. É, não tinha punição pra ele não, então tá com problemas o Ney. E o Vaz vem. Eu acho que o Vaz nesse momento tem que se focar em trabalhar junto com o Aparício pra abrir vantagem em relação aos demais. Só que o Caio Colletti tá junto do Henrique Espada, então dificulta um pouco as coisas. Ih, agora encontrou a parede ali o Vaz, ficou encaixotado. Não leva a melhor nessa disputa e perde a segunda posição para Henrique Espada. O Caio Colletti é quem não sai da quarta. Não encontra uma oportunidade para passar. A gente trava a câmera para você acompanhar a passagem dos demais pilotos. Ali tem o Ivo. O Ivinho Koschenberger na sexta. Também uma excelente prova. O piloto que mais ganhou posições aí do pessoal da frente. Rodrigo Inácio é o sétimo. Vai embolando com isso o campeonato. Somente 7 minutos pro final. 4 primeiros aí, se continuar nesse ritmo, a última volta vai ser tensa, hein? A última? É, a última. A última, né? Tá. É. Que as outras não foram, não, né? Não, eles vão começar os 5 minutos finais. Ih, o Colletti quase rodou o carro. Eles vão começar nos 5 minutos, mas a última vai ser aquela derradeira, né? A gente vai ver, o pessoal, quem tiver oportunidade, vai tentar ganhar a posição a todo custo. Vamos torcer que todo mundo termine vivo. E olha o Vaz pra cima de novo. Esse é o pódio. Aparício Félix, Henrique Espada e Felipe Vaz. Os três já vão conseguindo abrir uma pequena vantagem em relação ao Caio Colletti. E nisso vai chegando uma galera ali. Vai chegando o Fábio Tranquilin. Com chances ainda de beliscar a quarta posição. O Ivinho é quem sofre com o Rodrigo Inácio. E o Minossi com o Jarbas Munhoz. O Jarbas ali também tá aceso na disputa, pode inclusive ganhar essas três posições. Por que não? Essa vai sendo a pergunta da prova. Por que não? O piloto pensa, bom, por que não? Passa ou não passa? Vai e consegue. Então vai sendo o questionamento interessante dessa segunda prova. E o Henrique Espada vem com tudo, rapaz. Vai buscando induzir o piloto ao erro. Vai buscando induzir Aparício Félix ao erro, só que o piloto... já tem quilometragem no AV, é o piloto experiente. Tá andando com feras mesmo na categoria B. Que não parece nada em B, dá pra chamar de 2A. Ou de A2, né? Pra não ficar parecendo o campeonato da 2A. Então chama de A2, porque olha... no quesito disputa, no quesito emoção, tá de igual pra igual. E o Henrique vem. Encosta o carro, ensaia a ultrapassagem de novo, coloca por dentro. E você vai de carona com o Henrique Espada. E vão tomar um puxão de orelha do Vaz ali atrás. Você viu? Brilhando aí.
na traseira do Henrique Espada, que já coloca de lado. Será que agora vai? Será que vem pra assumir a ponta, Henrique Espada? O Vaz vem junto com ele. Vai acompanhando. Vai buscando uma tomada mais tranquila, Felipe Vaz, só que não tem jeito. O Aparício Félix tá com a faca nos dentes pra se manter à frente. E tem carro da Bahia ficando lá fora. E outro drive-thru pro Matheus Monteiro? Rapaz, não tá fácil a situação pro piloto, não. E trava a roda agora, Felipe Vaz. Final de prova emocionante, 5. 5 minutos pro final. E olha o Caio Colletti. Arriscou tudo e levou a pior. Mas trouxe de volta. Perdeu um pouco de contato. Henrique Espada tenta de novo. Vamos na sexta. Olha o Ivo. Perdendo contato com o Luciano Minossi. Perdendo a posição. E vem também chegando o Jarbas Munhoz. Aproveitou e passou. E Vinho ficou para trás. É o oitavo. O Rodrigo Inácio Fim mantém na nona. Alexandre Santos ainda luta para ganhar, para melhorar sua vida. Melhorar aí a vida da Fari Rossi. E o Henrique Espada vem. E o Ivinho tomou drive-thru. Olha como tenta, de todas as formas, fazer a ultrapassagem, mas não dá. É, o Emerson, o Aparício, olha, vai ser bem difícil tirar essa vitória dele. Tá ficando, posso dizer, até que uma vitória mais do que merecida. É, ele tá saiu bem, né? Conseguiu aquela ultrapassagem ali no meio da corrida ali, bem na ponta, aí vem se mantendo bem, forte, hein? O Henrico tenta de todas as formas colocar por dentro, só que acho que dessa vez vai. Olha o Henrico Espada. Vai saindo um pouco de frente, vai, se toca com ele. Quase que os dois vão lá fora. Henrico Espada assume a ponta agora em Curitiba. O Aparício notoriamente está com mais carro agora. E os dois se tocam ali entre o Aparício e o Vaz. Sabem que o Henrico Espada é um piloto rápido. O piloto da Drone pode abrir vantagem. O Henrique Espada, que, ao que me consta, não tem lastro. Deixa eu só acompanhar aqui, realmente. Não tem lastro. Então vai tranquilo aí. Ele que é o 14º colocado no campeonato. Então com isso vai subindo algumas posições com uma vitória importante nessa bateria. E olha a galera ali atrás. Rapaz, vou na nona. Agora na 11ª. É, não. Agora confundi tudo a cabeça do narrador aqui. Na 7ª, Alexandre Santos. Tá aí Alexandre Santos, o Luciano Minossi. Todo mundo brigando ali já no segundo pelotão da prova, lado a lado. E agora restam 2 minutos e 15. Luciano Minossi vai ficando na 6ª posição. O Emerson acabou tendo problema no simulador, então vai acompanhar também aqui pela transmissão. Enquanto isso, Henrique Espada vem na frente. Aparício Félix é o segundo, Felipe Vaz é o terceiro. 4ª posição do Caio Colletti, Fábio Tranquilinho é o quinto, Alexandre Santos é o sexto. E olha como faz aí a tomada do Luciano Minossi. O Rodrigo Inácio vem trazendo com ele o Felipe Porto e também o Richard Valandro. Não tem nada definido nesse final de prova. A única coisa que se tem ideia é que Henrique Espada vem na frente. Mas vai abrir na penúltima volta. E agora vai ser quase no zero. Vai passando a 1 minuto e 26, olha como vem. Colado com ele, Aparício Félix. Vamos ver o último tempo de volta. Eu não sei se eu vou conseguir pegar aqui. Eles estão girando na casa de 1,25. Olha o Vaz. Tenta de todas as formas passar, mas na entrada da volta é Aparício Félix quem leva melhor. No final da reta, o piloto da Ghost Racer vence. Vence não, rapaz. Vem pra ponta. Vence. Como assim? Calma. Não acabou? Não acabou ainda? O que é isso? E o Henrique Espada ainda tenta. E se toca. Esse toque, dá uma toquinha, um totozinho na traseira ali do Aparício, que consegue trazer o carro de volta. O Felipe Vaz de todos os jeitos.
tenta chegar no pódio, um lugar mais alto ali do pódio. Vão ter poucas curvas para isso. Vamos ficar na definição se vai ser a última volta ou não. Vai ser no zero que esses pilotos vão passar. E aí vai confundir a cabeça do narrador daquele jeito, hein? Mas aparece o Félix, vem na frente. O Vaz e o Henrique Espada se degladiam e também o Caio Colletti. Tá ali no meio da história, vai comprando o terreno, Vaz. Vaz fecha a porta. Olha o Henrique Espada, numa última tentativa, chega pra passar. Aparece o Félix, vem na frente. Será que vem pra vencer? Vai zerando o cronômetro. Zero o cronômetro, última volta. Última volta para Aparício Félix. Passou no zero. Ainda tem mais uma passagem. Aqui não deu nada como vitorioso, não. O pau quebra aqui em Curitiba. Não tem tempo para mostrar as outras brigas. Aparício Félix vai tendo mais uma volta. Henrique Espada tenta no último instante fazer outra passagem. E olha o Colletti, mano. Tenta chegar de todas as formas de passar de novo. O Felipe Vaz se defende. Deve estar pingando lá no cockpit o Vaz. Eu acho que vai ser um terceiro lugar mais comemorado do que um segundo na primeira bateria. Porque olha que corrida, hein? E com o lastro que ele tá usando ainda. Exatamente. Mas o Colletti ainda luta. E o Henrique Espada também. Últimos metros para Aparício Félix. Últimos metros para Ghost Racer. Últimos metros para o carro da drone do Henrique Espada. Se defende como nunca, Aparício Félix. Olha como vem. O Henrique Espada tenta colocar por dentro. Fecha a porta de tudo quanto é jeito, Aparício Félix. Num final de prova eletrizante, emocionante, Aparício Félix vem para vencer a bateria. Aqui em Curitiba, Aparício Félix passa e vence a segunda bateria. Segunda posição do Henrique Espada. Terceira posição do Felipe Vaz. E na quarta posição, Caio Colletti. O final mais emocionante ficou pro fim. Fábio Tranquilinho é o quinto. Felipe Porto é o sexto, Luciano Minossi é o sétimo. Na oitava posição, Richard Valandro. Na oitava passa o Richard, na nona o Gustavo Vidal, Pablo Bauer é o décimo. Depois Jarbas Munhoz, o Guilherme Rocha já ficou. O Augusto Tristão passa na décima quarta. E aí tivemos o Lacerda, tivemos Rodrigo Oliveira, o Márcio Rincon ficou pra trás, Carlos Tassi, Carlos Feuzer. Cruza agora o Rafael Gonzalez. Acabou minha voz, Emerson, conta aí um pouquinho desse final, e olha, é para colocar no DVD, hein? Pois é, infelizmente tive que só ficar ouvindo, né, como tivesse no rádio aí, com o meu simulador, acabou crashando aqui, não consegui voltar a tempo, mas a gente viu que foi uma segunda bateria aí muito disputada, o pessoal tá de parabéns, o pessoal da B mandou muito bem, o pessoal da A e da B hoje, com certeza foram quatro baterias fantásticas aí, só disputa de alto nível, mostra que vai ser um campeonato de tiro curto, porém vai ser bem disputado aí, que vai embolar mais ainda a classificação depois da etapa de hoje. A gente vamos ver para as próximas etapas aí, eu acredito que vai ser muito bom. Será excelente, a próxima etapa será semana que vem, rapaz, então fique com a gente e vamos falar com os três primeiros que já estão chegando aqui para as entrevistas dessa que, na minha opinião, foi que teve o melhor final das quatro baterias. Pilotos de parabéns, então vamos falar com eles, vamos começar com ele, rapaz. O terceiro colocado, Felipe Vaz, que já traz aí o seu carro na tela. Vaz, parabéns mais uma vez. Eu tinha dito ao Emerson que essa talvez fosse uma bateria mais comemorada, um terceiro lugar mais comemorado do que o segundo, porque pela disputa que foi, com certeza é para colocar no DVD. Vaz, conta pra gente como foi essa sua bateria. Parabéns pelo pódio, fica à vontade, o espaço é seu, rapaz. Boa noite mais uma vez, boa noite aí, Ulisses. Boa noite, Emerson. Boa noite, amigos da Xtreme TV, amigos da GTR Brasil. Contente aí por estar mais uma vez aqui nesse pódio. Tá, realmente as corridas hoje foram sensacionais, muito disputadas. Essa bateria agora não tem nem o que dizer, porque foi do início ao fim ali, o tempo todo, em briga, e realmente não tinha como chegar mais que isso, só se os dois ali na frente acabassem se enroscando. Minha maior preocupação era tentar segurar ali o terceiro lugar, porque
o Caio estava colado em cima e não podia dar espaço para ele, né? Mas foi uma corrida excelente. Aí o Henrique Espada e o Aparício aí fizeram uma belíssima prova. Então, de parabéns aí, um fair play muito grande entre os pilotos. Realmente essa divisão B aqui está surpreendendo aí bastante aí. É isso aí, valeu, vai surpreendendo muito. E olha, te preparem, porque as próximas etapas prometem. Parabéns, Vaz, boa sorte na próxima. Passando a voz de Felipe Vaz, vamos falar com o segundo colocado, que até o último instante, até a última curva, vinha nutrindo esperanças de levar a Drone para o lugar mais alto do pódio. Mas deve também estar satisfeitíssimo com essa segunda posição. Henrique Espada está na tela para vocês e a voz você vai ouvir agora. Henrique, parabéns. Excelente prova antes de mais nada, excelente disputa com o Aparício. Conta pra gente como foi na sua visão dentro do seu carro e o que esperar daqui pra frente, né, rapaz? Parabéns pelo pódio, fica à vontade, o espaço é seu. Boa noite pra todo mundo aí, boa noite pra todo mundo que tá assistindo. Ah, a corrida foi sensacional, né, do início ao final, todo mundo andando muito perto, o Vaz principalmente andando muito bem com o lastro, né. O desempenho dele era sensacional nas curvas. Agradecer ao Aparício também pela disputa. O Felipe Vaz também andou excelente, muito bem mesmo. E agradecer a equipe Drone Records, que vem me apoiando aí, me ajudando aí também, aos patrocinadores, ao Estúdio Modelarte e a Drone Records, imagens aéreas. Ah, foi sensacional. Para mim o resultado foi muito bom, porque eu treinei só 2 horas antes da corrida. Então eu não tive muito o que fazer mesmo, mas é isso aí, valeu aí, vamos pra próxima. É isso aí, Henrique, vamos pra próxima, excelente prova, hein? Bora pra próxima, semana que vem tem mais, valeu, boa sorte, Henrique. E passando a voz do piloto da Drone, vamos falar com ele, rapaz, o cara que sobrou nessa bateria. Aparício Félix vai colocando a Ghost Racer no lugar mais alto do pódio. Aparício, parabéns, rapaz, muito tempo que eu não falo com você, rapaz, sinto saudades. Parabéns aí pela vitória, conta pra gente como é que foi esse pega pra capar aí, esse quebra-canela nesse final. Talvez aí, das 4 baterias, a mais emocionante de todas. Parabéns pela vitória, o espaço é todo seu. Boa noite, Ulisses, boa noite pessoal aí que tá assistindo. Realmente fazia tempo que eu não aparecia aí. Na realidade eu não sobrei nessa bateria, cara. Foi um sufoco aqui, eu tô num suador. Pra fugir desse pessoal aí que tava muito rápido. Parabéns ao Vaz aí e ao Henrique Espada. Foi uma corrida limpa, foi uma corrida com disputas bem acirradas, mas todo mundo jogando limpo. Eu não esperava, cara, ganhar essa bateria aí, foi muito, muito puxado pra mim mesmo. Eu tava com os pneus já bem gastos, embora estivesse sem lastro. Eu acho que essa aí foi a minha vantagem, principalmente na reta, né? Mas aí tinha o vácuo também, e eu soube aproveitar bastante o vácuo de quem tava na frente, né? Tanto é que eu perdi ali, faltando algumas voltas, pro fim eu perdi a liderança. E acabei usando uma estratégia diferente de traçado e acabei passando para primeiro de novo. Gostaria de agradecer a equipe Ghost Racer aí, tá de parabéns. Pena que alguns pilotos não puderam terminar a prova. E aos nossos patrocinadores, a WinCities e a fábrica de skins. E parabenizar vocês aí pela esse excelente campeonato aí, né, que está correndo, e pela organização aí. Valeu. Valeu, Aparício. Parabéns mais uma vez. Excelente prova. Boa sorte na próxima, que o pau vai comer, rapaz. Ainda tem muita coisa pra ser decidida. E o próximo capítulo será em Velopark na semana que vem. Então fica o convite pra você que está nos assistindo a acompanhar essa terceira etapa da Real Marcas categoria B e também a categoria A, que vai se iniciar um pouquinho mais cedo aí, às 21 horas. Eu vou ficando por aqui agradecendo demais o Emerson aí, já chegamos na terça-feira e a velocidade sobrou aqui na tela da Xtreme TV. Muito obrigado aí a você que esteve com a gente desde 9 horas da noite, acompanhando todos os detalhes da Real Marcas A e B. Convido vocês a estarem aqui amanhã, quer dizer amanhã não, né, hoje, para acompanhar a Real Stock Divisão A em Velopark, a partir das 21, aqui no Red Channel.
Então fica o convite, se você quiser saber mais informações, gtrbrasil.com.br. Lá você vai saber tudo o que acontece, tudo que rola no mundo da GTR. E saber um pouco dessa história, desse campeonato, desses campeonatos que estão rolando aqui, onde a emoção sobra. Muito obrigado a todos, fiquem com Deus e até a próxima! Curva de Iowa, pra vencer e convencer. Agora é bandeira verde, começa a etapa de Greenstone. O piloto brasileiro vai recebendo a merecida quadriculada.